Olá a todos, eu sou o João Dias e quero desejar-vos a todos um Feliz Natal e um 2014 repleto de sucessos. Olá a todos, eu sou o Bruno China e queria desejar um bom Natal e um Feliz Ano Novo para todos os sócios e simpatizantes da Briosa. Um bom Natal e um Feliz Ano Novo.